continuidade, item 9, processo 48.500, 58.93, 2011, 36. Resultado da audiência pública número 37 de 2012, instituída com vistas a acolher subsídios adicionais para a atualização dos procedimentos relativos ao cadastro de inadimplentes, obrigações intrassetoriais, bem como disciplinar a solicitação e a emissão eletrônica do certificado de adimplemento. Diretor relator, doutor Romeu Donizete Rufino. Em análise conjunta, as superintendências de administração de finanças, superintendência de fiscalização econômico-financeira e a superintendência de gestão técnica da informação justificam a necessidade de atualização dos procedimentos de cadastro de inadimplentes com obrigações intrassetoriais, bem como novos procedimentos para emissão eletrônica do certificado que atesta a condição de adimplência. Após passar por audiência pública, a proposta consiste nas seguintes alterações: implementar um novo formato de gestão do sistema de inadimplência, com alteração da sua competência, passando da SFF para a SAF, essa administração. Revisar o elenco das obrigações intersetoriais previstas no contrato, no cadastro de inadimplentes, incluindo, por exemplo, o adicional de 0,3% sobre a receita de concessionário permissionário de distribuição, energia elétrica, de que trata o artigo 4A da Lei 9.991/2000, regulamentado pelo decreto aí mencionado e pela Resolução 410/2010. E há certificado de descumprimento de termo de compromisso de ajustamento de conduta também. Algumas atualizações, portanto, no cadastro. Explicitar que a responsabilidade pela inclusão do sistema de débitos referente às multas punitivas e ao descumprimento de TAC é das áreas de fiscalização, que com o objetivo de primar pela tempestividade no cadastramento do respectivo controle. Prever a suspensão da exigibilidade de débito por determinação judicial e demais procedimentos aplicáveis quando o valor estiver sendo discutido na esfera judicial. Tratar das atribuições dos credores ou administradores dos créditos e definir o canal e a forma do requerimento do certificado por meio de formulário próprio. Também estabelecer o prazo indicativo de atendimento dos requerimentos. Em resumo, esse é o relatório. Procuradoria. Que trata-se de resultado de audiência pública e fechamento de uma resolução normativa que foi examinada pela Procuradoria. No que foi consultada, a Procuradoria, ao longo desse processo, o fez por meio do parecer do 715/2011, que examinou apenas esse aspecto do procedimento para a exclusão de agentes desse cadastro de inadimplente por força de decisões judiciais. Posteriormente, a Procuradoria examinou a minuta de resolução e viu que esse aspecto está aderente com as premissas colocadas no parecer da Procuradoria e, como um todo, entendeu que a proposta atende aos requisitos de competência e legalidade e está em condições de ser deliberada pela diretoria. Então, como relatado, é um processo que apenas atualiza toda essa esses aspectos que eu relacionei lá no relato. Passou por audiência pública, algumas contribuições recebemos, foram analisadas e essa análise foi conjunta aí das áreas de fiscalização, em especial a SFF, a SAF, que é quem passa a administrar esse banco, e a SGI, por envolver a gestão da informação. Então, essas áreas analisaram e entenderam que o regulamento está em condições de ser aprovado. A mesma coisa aconteceu, então, com a sua procuradoria. Então, passo ao dispositivo. De acordo com o exposto, considerando o que consta do processo, voto pela aprovação, na forma da resolução, dos procedimentos relativos ao cadastro de inadimplentes com obrigações intersetoriais, bem como disciplina, a solicitação e a emissão eletrônica do certificado de adimplemento. Eu voto. Okay, em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator.
Também voto. O relator de tudo, então, decidiu pela aprovação, na forma da resolução e anexo, dos procedimentos relativos ao cadastro de inadimplentes com obrigações intersetoriais, bem como disciplina, solicitação e emissão eletrônica do certificado de adimplemento.